esse um real. É torrada açucarada, é o que merecia o preço a um real. Olha só o olho dela. Esse cara podia ser uma cara assim. Não pode ter esse problema. E ela falou: não é só ela, é só você ser igual. Eu acho que ele faz o caso. Eu tenho que colocar aqui no meu Thank you.